Saudações, senhoras e senhores. Estamos mais uma vez aqui numa videoaula feliz e maravilhosa da quarentena, dessa vez para discutir a formação dos Estados Unidos, ou seja, a colonização da América Inglesa. Então, a primeira coisa que nós temos que saber é o seguinte: a colonização do que hoje se tornou Estados Unidos nasce disso aqui. Esse é o território original das chamadas 13 colônias inglesas da América do Norte. Né? Perceba que aqui nós temos no destaquezinho o mapa inteiro né? da América, norte, central e sul, e aqui no extremo leste da América do Norte, nós temos em vermelhinho, aqui as nossas fronteiras, das 13 colônias inglesas da América do Norte. Pois bem, para a gente entender a formação dos Estados Unidos, o primeiro passo é a gente conversar um pouquinho sobre como é que foi o processo de colonização inglesa nesta região que a gente destacou, que é, de certa forma, o berço do que mais tarde virá a ser, a partir de 1776, com a independência, do primeiro movimento iluminista de colônias. Americanas formadas durante a fase do mercantilismo, o primeiro movimento que usou ideias iluministas para fazer colônias deixarem de ser colônias virarem países independentes, deu origem à chamada Revolução Americana ou a independência dos Estados Unidos, que é uh, o primeiro movimento da chamada Era das Revoluções. Mas isso a gente discute depois. O lance agora aqui é o seguinte: até 1776. Essa região não chama Estados Unidos, chama 13 colônias inglesas da América do Norte. Então, como é que elas se formaram? A primeira coisa que nós temos que entender é a seguinte: inicialmente, a Inglaterra não tinha colônias de nenhum tipo. Né? Enquanto Portugal e Espanha estavam fazendo suas grandes navegações, a Inglaterra ainda estava meio que ali enrolada no processo da guerra da, das Duas Rosas. Né, no processo de formação da sua, do seu Estado Nacional, da sua monarquia nacional centralizada. E isso significa então que a busca da Inglaterra por colônias mercantilistas lucrativas vai acontecer bem mais tarde, o que obriga a Inglaterra, desde a sua origem enquanto país capitalista, a não estabelecer um capitalismo comercial típico. Ou seja, a não estabelecer um capitalismo comercial que depende exclusivamente da exploração de colônias lucrativas que pudessem fornecer especiarias, produtos tropicais ou outros tipos de recursos, como metais preciosos, por exemplo. A Inglaterra teve que apostar e acabou se dando muito bem nessa aposta, como nós vamos ver mais tarde, mas a Inglaterra teve que apostar no desenvolvimento de uma economia manufatureira. Voltada sim, para exportação também, né? Para exportar produtos manufaturados. Porque os países com grandes impérios coloniais como Portugal e Espanha não investiram na produção manufatureira. Então a Inglaterra investiu e vendia produto manufatura, manufaturado para Portugal, vendia produto manufaturado para Espanha. Os comerciantes portugueses e espanhóis compravam essas manufaturas inglesas e revendiam nas suas colônias. Assim, os, os é, burgueses ingleses ganhavam dinheiro com a fabricação de produtos manufaturados. A burguesia portuguesa ou espanhola ganhava dinheiro comprando barato, entre aspas, né, relativamente barato, o produto manufaturado em inglês e revendendo muito mais caro na América, nas colônias ibéricas. O Estado mercantilista inglês lucrava ou ganhava cobrando impostos, da burguesia inglesa, o estado mercantilista absolutista português ganhava cobrando impostos da burguesia portuguesa e da burguesia espanhola, cada caso, que por sua vez a burguesia é, desses impérios coloniais ibéricos ganhava duas vezes, vendendo manufatura inglesa na América e comprando o produto colonial e revendendo no resto da Europa, inclusive na própria Inglaterra. Então veja, a Inglaterra não tinha colônia lucrativa por conta dessa característica de um mercantilismo mais industrialista. E quando a Inglaterra obteve colônias, isso que é curioso. Quando a Inglaterra conseguiu obter colônias, eram áreas da América que fundamentalmente não despertavam grande interesse nas principais potências é, colonialistas da era. Mercantilista, porque eram regiões que não tinham clima tropical, que não tinham características naturais e geográficas muito diferentes da Europa e que, portanto, não eram regiões capazes de produzir especiarias, produtos tropicais ou que também não tinham, é, pelo menos não aparentemente e de fato não, não, não tiveram, metais preciosos disponíveis. Então, o que, que acaba acontecendo? Essa região que a Inglaterra vai Tomar posse, as chamadas colônias inglesas da América do Norte, é uma região em que, inicialmente, não havia grandes interesses mercantilistas, especialmente nessa parte norte, que era uma região. Com clima e condições geográficas e naturais muito semelhantes às da Europa, né? um clima temperado frio, então o tipo de produto agrícola que se produzia ali era o mesmo tipo de produto agrícola que se produzia na Inglaterra, o tipo de recurso natural disponível ali era o mesmo tipo de recurso natural disponível na Inglaterra, e nem fazia então muito sentido para a coroa inglesa pensar em colonizar essa região, porque a grande lógica da colonização mercantilista. Que foi adotada na colonização do Brasil ou na colonização da América Espanhola, a grande lógica da colonização mercantilista é que a colônia tem que produzir e fornecer mercadorias e recursos que não estejam disponíveis na metrópole, que gerem lucro comercial para a metrópole. A colônia tem que ser uma economia complementar da metrópole, ou seja, consumir o que a metrópole produz e fornecer o que a metrópole não produz para abastecer o comércio metropolitano na Europa. Não seria o caso daquele território. Então, isso nos leva a fazer uma pergunta. Qual é a pergunta? Por que, que a Inglaterra vai colonizar, então, essas terras? Aí é que está. Não é exatamente a coroa inglesa que vai estabelecer a colonização dessas terras do norte, da América do Norte. Quem vai fazer isso são as pessoas perseguidas... E é, marginalizadas no processo do desenvolvimento capitalista e do desenvolvimento do Estado inglês. Então, veja bem, quem vai para lá? Nesse período da colonização das 13 colônias inglesas da América do Norte, nós vamos ter fundamentalmente dois tipos de pessoas indo para colonizar o que mais tarde vai virar os Estados Unidos. Né? Esse período de colonização vai se estender do século XVII, do começo do século XVII até o começo do século XVIII. Então, é aproximadamente um século de formação colonial das 13 colônias. E, fundamentalmente, dois tipos de pessoas vão para lá. O primeiro tipo de pessoa são aqueles belos seres humanos perseguidos por motivos políticos ou religiosos. Então gente fugindo de perseguição na Inglaterra, principalmente quem? Principalmente os chamados protestantes, puritanos e calvinistas, a galera que era perseguida durante o absolutismo lá da dinastia Tudor e depois da dinastia Stuart. Essa galera que vai fugir, vítimas de perseguição religiosa, então uma galera que vai que, que vem para a América, mas não vem para fazer uma colonização Predatória, uma colonização mercantilista, uma colonização de mera exploração das riquezas para abastecer a metrópole. Não. É uma galera que está fugindo da Inglaterra por causa de perseguição religiosa e está tentando recriar aqui na América o mesmo estilo de vida que tinha lá na Europa. Um estilo de vida baseado em pequena propriedade da terra, em trabalho livre, assalariado ou trabalho familiar, na produção voltada para o abastecimento e desenvolvimento de um mercado interno. O desenvolvimento e o crescimento de cidades e de urbanização. A produção, não só agrícola, mas também nas cidades que vão se formando, é uma produção manufatureira e um desenvolvimento diversificado da economia. É isso que essa galera que está fugindo das perseguições religiosas por conta do calvinismo, mas também de perseguições políticas por conta dos abusos absolutistas que aconteceram na Inglaterra entre, né, ali o início do século XVII, a primeira metade do século XVII e tal, principalmente até a revolução, as revoluções puritana e gloriosa. Essa galera está fugindo de perseguições e está buscando recriar o mesmo padrão de vida que tinha na Europa com um adendo, aliás, com dois adendos. Adendo número um. Com liberdade religiosa, ou seja, com o direito de viver e professar suas crenças religiosas e seu estilo de vida religioso sem intervenção do Estado, sem perseguição e sem é, sofrer esse medo e essa violência, e também um certo desejo de autogoverno, ou seja, de abandonar a Inglaterra para fugir a um absolutismo opressor e buscar na América refúgio para organizar suas comunidades religiosas e suas comunidades de colonização da América, a partir de um modelo econômico mais é, igualitário, diversificado e um governo comunitário, ou seja, um governo das próprias populações que vão se fixando e formando colônias, se estabelecendo suas próprias formas de autogoverno. Então, com essas características, o que é que está rolando aqui na América do Norte, lá na região das 13 colônias? Está é, rolando, então, a formação de um tipo novo de colonização, que por muito tempo os historiadores chamaram de colônias de povoamento. Hoje em dia, esse termo não é mais muito usado. Pode aparecer em um lugarzinho ou outro, no vestibular ou outro, num livro ou outro, numa apostila ou outra. Mas esse termo não é mais muito usado, por quê? Porque se considera que toda colonização é feita, de povoa... é feita a partir de um povoamento, óbvio, né? É a metrópole povoando a sua colônia para poder explorá-la. A questão é que essa colonização inicial. Das colônias inglesas na América não seguiu o padrão de uma colonização mercantilista comum, voltada para a exploração, com aquele esquema que a gente tem na exploração colonial do Brasil ou da América Espanhola, que é uma colonização baseada no pacto colonial, ou seja, a colônia é governada pela metrópole. O Pacto Colonial impõe isso, impõe também que a colônia só pode fazer comércio com a sua metrópole, o monopólio comercial metropolitano, e que a colônia tem que ser uma economia complementar da metrópole, ou seja, tem que produzir o que a metrópole precisa para desenvolver o comércio e o lucro da metrópole. Aqui nos Estados Unidos, né, aqui na América do Norte, não vai ser assim. Vai ser uma colonização mais voltada para o desenvolvimento local, para uma economia mais diversificada e para uma sociedade mais livre pelo menos comparando-se ao que estava acontecendo na Europa na era do absolutismo. Esse processo de colonização é incrementado por uma outra onda de pessoas que estão saindo da Inglaterra fugindo não apenas das perseguições políticas e religiosas, mas fugindo da miséria e da falta de oportunidades ou seja uma galera que era camponês mas que perdeu as terras por causa dos cercamentos que estavam acontecendo na Inglaterra o que, que são os cercamentos são aquelas leis que o parlamento inglês vai criando para permitir que os nobres transformassem suas terras em fazendas capitalistas para produzir matérias primas e alimentos para vender nas cidades e lucrar expulsando cercando a terra expulsando os camponeses que perderam sua sua terra de subsistência, suas terras comunais, suas terras comuns de plantação de subsistência e de local de vida. Então, uma parte dessa galera vai para cidades, onde está se cidades inglesas, onde está se desenvolvendo um processo industrial, ou seja, a formação da industrialização, que é um tema que a gente vai estudar mais tarde também. É, o desenvolvimento de uma economia capitalista. Baseada na produção manufatureira e industrial. Só que não tem emprego para todo mundo nas cidades também, mesmo com o crescimento da produção, com o desenvolvimento do capitalismo inglês e da, da industrialização, não tem, não tem emprego para todo mundo. Então essa galera foge para a América, vai participar dessa colonização. Então, a conclusão disso qual é? O que está acontecendo na formação das colônias inglesas da América do Norte. É uma quase inexistência formal do pacto colonial. O que quer dizer isso? Quase não existia o pacto colonial. Essa que é a grande novidade: quase não tinha esse controle nem governamental, nem econômico da metrópole inglesa sobre a colônia. Claro que a Inglaterra impunha suas leis, claro que a Inglaterra impunha certas uh, formas de poder na colônia. Né, autoridades e governadores nomeados pela Inglaterra. Claro que havia cobrança de impostos e certas regulamentações. Mas de modo geral, principalmente comparando com colônias como o Brasil ou como a América Espanhola, de modo geral, na formação das colônias inglesas da América do Norte, a Inglaterra não se intrometia. Então essas colônias desenvolveram uma economia diversificada, com pequena propriedade da terra, com melhor distribuição da terra e da riqueza, com trabalho livre e trabalho familiar, com produção voltada para o mercado interno, com comércio interno que se desenvolve e com uma série de características bastante Importantes. Tudo bem? Tudo tranquilo? Beleza. Porém, todavia, contudo, entretanto, no entanto, não dá para desligar a formação das colônias inglesas do que estava acontecendo na Inglaterra. E isso vai ter uma influência que vai mudar um pouco a dinâmica da colonização depois de um certo tempo. Dá uma olhada aqui comigo. Olha a conclusão que eu dou para esse slide. Eu concluo esse slide dizendo que vai acontecer em algum momento uma diferenciação entre dois tipos de colônias aqui, é, na América do Norte: as colônias do norte da América do Norte as colônias do sul da América do Norte. O que, que isso quer dizer? Quer dizer o seguinte: essas colônias que tiveram um caráter de quase inexistência do pacto colonial, de autonomia. De organização política, de formar seus próprios governos, ao mesmo tempo que tinha autonomia econômica, de desenvolver uma economia mais diversificada, minifúndios, produção voltada para o mercado interno, para o desenvolvimento comercial, cidades, manufaturas e tal. Isso é mais a região do extremo norte. Dá uma olhada aqui no mapa. Essas regiões aqui, ó, que eu vou marcar no nosso mapinha, são oito colônias chamadas de colônias do norte: Massachusetts. New Hampshire, né, a segunda parte de Massachusetts, Rhode Island, Connecticut, New York, New Jersey, Pennsylvania, e Delaware, mais ou menos. Delaware já é uma zona de transição, Delaware e Maryland. Mas a gente conta essas como as colônias do norte. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. As oito colônias do Norte, Massachusetts, New Hampshire, Nova York, Rhode Island, Connecticut, New Jersey, Pensilvânia e Delaware. Essa é a região, as colônias do Norte, em que vai ter esse tal do desenvolvimento, sem grande influência do pacto colonial, que a Inglaterra permitiu autonomia, só cobrava impostos e dava uma fiscalizada de leve. Mas não se intrometia nos assuntos, até porque para a Inglaterra estava bom. Os caras estão povoando a terra, estão tomando posse, né, esses fugitivos fugindo da miséria fugindo das perseguições estão tomando posse das terras, estão colonizando as terras em nome da Inglaterra, estão garantindo o domínio inglês na região, estão pagando impostos, estão desenvolvendo sua economia lá, sua vida lá e pagando impostos. Então a Inglaterra se livra dos indesejáveis, pobres e dissidentes políticos e religiosos e ainda tem é, vantagens na colonização. Então, beleza. Só que essa região do sul aqui, galera, essa região do sul vai ser um pouco mais interessante. Por quê? Porque o clima aqui, principalmente Virgínia, North Carolina, South Carolina e Georgia, Maryland também, mas muito menos. Essa região tem um clima um pouco diferente do extremo norte. O extremo norte, o clima é temperado frio e produz o mesmo tipo de coisa que a Inglaterra produz. Então, para a Inglaterra não interessa investir no norte. Mas no sul interessa um pouco, porque o clima aqui é mais temperado. Desculpa, o clima aqui é mais subtropical. Principalmente aqui na Georgia e na Carolina do Sul e na Carolina do Norte e no sul da Virgínia, o clima é subtropical. O que quer dizer? Quer dizer que dá para produzir algumas especiarias e alguns tipos de matérias-primas que interessam muito para o desenvolvimento industrial e capitalista da Inglaterra. Especialmente anil, que é um corante bom para tecido, algodão, que é uma matéria-prima ótima para tecido, também. É... Arroz, que é alimento, né? para abastecer as grandes cidades inglesas que estão crescendo tanto que precisam de fornecimento de alimentos para poder manter o seu funcionamento e tabaco, tabaco, fumo, que é também uma coisa extremamente lucrativa. Se você pega a história da humanidade, talvez, talvez o produto mais lucrativo que já existiu na história da humanidade, somando todas as épocas. É o tabaco, é o fumo, que é um produto que nunca saiu de moda. Né? É uma droga, faz um mal danado para a saúde, mas é altamente consumido. Então, o que, que isso significa? Significa que, como lá no sul dava para plantar, para produzir, Matérias-primas e especiarias que interessavam para a Inglaterra, no sul a Inglaterra vai forçar a barra. No sul, o governo inglês vai impor um pacto colonial mais rígido. No norte, é um pacto colonial frouxo, que quase não existe. No sul, vai ser um pacto colonial mais rígido. Por quê? Porque a Inglaterra vai querer obrigar o sul a produzir. Aquilo que interessa para a Inglaterra. Então, a Inglaterra vai querer impor um sistema de organização da produção que não é livre, que nem no norte, que tem minifúndio, mini né? pequenas extensões de terra, desenvolvimento urbano, desenvolvimento manufatureiro, comércio interno. Não. No sul, a Inglaterra vai querer impor um sistema de plantation, parecido com o Brasil. O que quer dizer sistema de plantation? Quer dizer, a produção não é voltada para o mercado interno, é voltada para o mercado externo para o comércio da metrópole lá na Europa. Segundo, não são pequenas extensões de terra, são latifúndios, são gigantescas extensões de terra para poder produzir muito o tipo de produto que interessa para o comércio da metrópole lá na Europa. Latifúndio. O trabalho não vai ser o trabalho livre, o trabalho familiar que gera renda, gera riqueza, gera desenvolvimento. Não, vai ser um trabalho escravo africano que gera lucro para caramba para os comerciantes, traficantes de escravo que compra escravo na África e vende. Gera lucro pra caramba para o grande fazendeiro que tem um trabalhador barato e altamente produtivo para produzir algodão, para produzir tabaco, ou arroz, ou anil. Mas é extremamente trágico para a sociedade, porque gera a maior parte da sociedade presa a uma desumanização e a um trabalho não remunerado, portanto, a maior parte da sociedade não tem renda, não consome e não desenvolve a economia. Além de que, gera uma sociedade altamente desigual, preconceituosa, racista, em que a camada que não é escravizada se considera superior por natureza e ninguém, e ninguém que não seja é, escravo quer saber de trabalhar braçalmente. Né? Então gera uma sociedade com uma distorção gigantesca e os grandes senhores de terra e grandes senhores de escravo passam a se sentir uma espécie de nobreza, é, vira uma sociedade aristocratizada, que não tem uma visão de igualdade, tem uma visão de é, estamental, uma visão de é, estratificação social, de divisão da sociedade em camadas, sendo que esses senhores de terra e senhores escravos se consideram superiores por, por natureza, uma espécie de nobreza. Então, quer dizer, esse é o cenário do Sul, uma economia de plantation com produção voltada para exportação e não para o desenvolvimento externo, latifúndio, grandes fazendas e não minifúndio, uso do trabalho escravo e não do trabalho livre e de uma sociedade livre e diversificada, não, e monocultura, ou seja, a concentração da produção em um único tipo de produto que interessa para a metrópole. Então, onde produz algodão, só produz algodão, onde produz tabaco, só produz tabaco, onde produz anil, só produz anil e assim por diante. Então, nesse cenário, essa, essa profunda diferenciação entre o norte e o sul, né? as colônias do sul são essas cinco. Ó. Maryland, Virginia, North Carolina, South Carolina, a minha pronúncia é do inglês, paga um pau para mim aí, e Georgia. E isso, então, é o que forma as 13 colônias inglesas da América do Norte. Essa gigantesca diferenciação entre o norte mais autônomo, com um pacto colonial quase inexistente, e o sul mais é, explorado, com um pacto colonial mais presente. O norte com uma economia e uma sociedade mais livre, mais diversificada. O sul com uma economia e uma sociedade de plantation, onde a riqueza e o poder são mais concentrados. <coughs> Tudo bem, gente? Tudo bem, gente? Para concluir esse rolê, eu quero dizer só mais uma coisa, que é a seguinte. A partir dessa realidade, o norte acaba se desenvolvendo tanto, mais tanto, mais tanto, mais tanto, mais tanto, que durante algumas décadas se desenvolve internamente. Uma economia, uma sociedade diversificada, com cidades, com pequena propriedade, com oportunidade de desenvolvimento, até com o crescimento de produção de manufatura, oficinas de fabricação de ferramentas, equipamentos, tecidos, calçados, etc. Só que com o tempo, essa economia nortista vai crescendo tanto que vai acabar gerando um negócio chamado de é, comércio triangular. A gente estuda e fala de comércio triangular em várias situações. Nas histórias das colônias de vários tipos de sociedades, tem comércio triangular do Brasil com Portugal e a África, tem comércio triangular de vários tipos. Esse comércio triangular é o comércio triangular das colônias do norte. Presta atenção aqui no que eu vou te mostrar. Olha só, eu estou querendo te mostrar o que, que vai acontecer então com o desenvolvimento do norte que vai levar a um crescimento tão grande. Da economia nortista, uma economia mais rica, mais desenvolvida, com, com menos desigualdade social, a ponto de o norte se tornar um centro comercial para fazer comércio externo, fazer comércio com outras regiões. Isso vai gerar um comércio triangular, né, que é altamente lucrativo. Olha só, eu vou desenhar aqui nesse slide em branco que eu coloquei, para a gente entender. Se liga. Para ser um triângulo, tem que ter três vértices. Então, nós temos aqui um primeiro vértice. Eu sei que vai ficar tosco, mas não tem problema. E esse vértice aqui é representado pelas colônias do norte. Colônias do norte. Beleza? Aí, nós vamos ter um outro vértice. Para ter um triângulo, tem que ter três. Então, o segundo vértice aqui vai ser representado por duas regiões: uma região é as colônias do sul. E a outra região, que também faz parte desse vértice, é a região das Antilhas. As Antilhas são as ilhas do Caribe, que são ilhas tropicais, ali na América Central, que produzem vários tipos de especiarias coloniais, principalmente açúcar, tabaco, esse tipo de coisa. As Antilhas, tinha Antilha, né, que era a colônia da França, tinha Antilha espanhola... Tinha antilha inglesa. Então tinha colônia de vários tipos. Então as colônias do norte vão fazer comércio com essas antilhas. Seja com antilhas inglesas ou até contrabando com antilhas francesas e tal. E aqui, o último vértice desse nosso triângulo, desse comércio triangular, vai ser a África. Olha só que bonito. Desenho artístico, hein? Beleza? A África. Aí o que, que vai acontecer nesse comércio triangular? Se liga. As colônias do norte produzem muito, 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 muito mesmo. Vamos colocar de azulzinho. É, alimentos e manufaturas. E vão. Os comerciantes do norte compram alimentos e manufaturas produzidos lá nas colônias da chamada Nova Inglaterra, as colônias do norte, é Delaware, é Massachusetts, New Hampshire, aquela região ali. Compram alimentos e manufaturas. Então, vou colocar aqui, ó, alimentos e manufaturas. Alimentos e manufaturas. E vendem aqui nas colônias do sul, ou nas Antilhas, ou nos dois lugares e tal. Aí o que, que eles fazem? Descarregam os navios. Aí eles vão até as Antilhas, esses colonos do norte, e compram o que lá nas Antilhas? Eu vou usar o verdinho. Compram lá nas antilhas. Melaço. Melaço. O que é melaço? É um derivado da cana-de-açúcar, que é matéria-prima para fazer rum. Rum é uma bebida alcoólica bastante valorizada. Então eles compram melaço nas antilhas produzem rum aqui nas colônias do norte aí os comerciantes compram esse melaço produzido Opa errei compram esse melaço produzido lá nas, nas colônias do norte nas fábricas de bebida e fazem o que com esse melaço vem aqui Opa parece que tá tá verde ainda era para estar tá azul pegam esse melaço vem aqui para a África. E vendem o rum, belasso, não, esse rum, né? E vendem o rum na África. Vendem rum, também vendem tabaco, que eles compraram lá, às vezes nas colônias do sul. Vendem rum, vendem tabaco aqui na África. Aí esvaziam os navios dos comerciantes do norte, vendendo as suas mercadorias e compram o que na África? Exatamente, compram escravos na África e vendem esses escravos lá nas fazendas de plantation, seja nas antilhas, onde eles usavam escravos nas plantações de cana e de tabaco ou nas colônias do sul, onde eles usavam escravos negros africanos nas produções de, de latifúndio, lá de, de plantation, de, de algodão, de tabaco, enfim, nas colônias do sul também. Então, percebe que se formou um triângulo comercial? Então, tinha comerciante nortista, deixa eu mudar aqui a minha canetinha, a minha cor de novo, para voltar para o vermelho. Tinha comerciante nortista que só fazia esse comércio, norte-sul, norte-sul. Então, vendia alimentos, comprava tabaco. Alimentos e manufaturas, comprava tabaco. Alimentos e manufaturas, comprava tabaco. Tinha comerciante do norte que fazia comércio norte-antilhas. Então, alimentos manufaturas para as antilhas e comprava melaço. Ah, vai e vem. Alimentos, manufaturas, volta melaço. Outros faziam só esse comércio aqui, ó. Rum, escravos. Fumo, escravos. Fumo, escravos. Também faziam esse comércio aqui. É, outros faziam as os três vértices, né? saíam daqui carregados, voltavam para cá, para cá. Vai e volta, para cá, para cá. E o fato é que gerou um comércio altamente lucrativo, que desenvolveu pra caramba o comércio do norte. Então, portos nortistas, portos comerciais, cidades com porto como Boston e Nova York se tornaram grandes para o padrão da, da época, né? grandes cidades comerciais, cidades muito ricas, com desenvolvimento manufaturado, com desenvolvimento de uma economia muito forte nesse comércio externo, nesse comércio triangular que a gente observa toscamente nesse triângulo comercial que eu desenhei aqui. Então, gente, é isso. Isso dá para a gente ter uma ideia sobre a colonização inglesa nas 13 colônias da América do Norte, a diferenciação entre Norte e Sul. E eu encerro essa aula sobre é, a formação da América Inglesa por aqui. Beleza, minha gente? Nos encontramos então na próxima videoaula. Grande abraço, até lá!